Com vocês, o meu avô, Fabergé. ONG? Pois é. É, vai ficar pra outra, hein? Certo. Tá bom, na próxima semana a gente combina, tá bom? Divirta-se por mim, hein? Beijos. Tchau. Não suporto mais isso. Corre assim no meu lugar. Até os cavalos de passeio ele mandou pro canto. Não há um único dia sem que não aconteça esse tipo de desentendimento. Eu tô doente, eu não aguento mais as grosserias dele. Olha, eu tô tremendo. Me leva para o meu querido.